Bom dia, senhoras e senhores. Bom dia, crianças. Bom dia aos alunos da escola Clodoaldo. Agora todos vocês vamos responder bem forte, junto com as crianças da Teca, Fundação Bradesco. Bom dia! Sejam todos bem-vindos ao Poder Legislativo Municipal de Cacoal. Eu sou o vereador Pedro Rabelo e farei a abertura do primeiro ato cívico que a Câmara realiza em homenagem ao aniversário de Cacoal, que será no próximo dia 26. Cacoal, essa cidade pujante, bonita, de um povo ordeiro, trabalhador, onde há mais de 40 anos vem aí formando pessoas que têm ganhado o mundo e representando a nossa população de Cacoal. Esse dia é um dia ímpar e eu me sinto feliz de poder conduzir um trabalho que, apesar de simples, feito com muito carinho para a nossa cidade. Desde já, quero agradecer a presença de todos vocês. Agradeço a Creche Teca, em nome da sua diretora. Muito obrigado, professora Regina. Agradeço a Escola Fundação Bradesco, que hoje veio com a sua fanfarra, em nome da professora Rosângela, que está acompanhando. Leve o meu abraço à diretora Maria Lúcia e a todos do corpo docente da Fundação Bradesco. Agradeço à Escola Clodoaldo Nunes de Almeida, que aqui liberou seus alunos para participar deste momento tão importante. Agradeço à Escola Luiz Lenze, em nome da coordenadora Simone, por abrilhantar o nosso dia. E agradeço a todas as autoridades aqui presentes. Representante do Bombeiro Militar, agradeço o capitão Edmar Melo Braga. Representando a Cred Cacoal, cumprimento a professora Ismênia, representando a Marlene. Obrigado, professora. Cumprimento a professora Roseli, secretária de Educação Municipal, juntamente com a Simone. Obrigado pela presença de vocês. Agradeço a presença da Elisete Carlin Fabris. Obrigado, Elisete, pela sua presença. A todos os servidores da Câmara Municipal que aqui se encontram. A Centran, que muito nos honra com o seu trabalho prestado aqui a nós. Agradeço também ao professor Gustavo Reis, neste ato, representando a excelentíssima prefeita Glaucione Rodrigues e a toda a imprensa presente. Agradeço ao vereador Mário Moreira e também ao presidente da Câmara, Paulinho do Cinema, que já já terão a oportunidade. Eu quero convidar, para que a gente possa iniciar oficialmente, o presidente Paulinho, para que possa se posicionar em frente ao mastro da bandeira. Convido o vereador Mário Moreira para se posicionar e receber a bandeira. E convido o professor Gustavo, representando a prefeita municipal, para se posicionar em frente aos mastros, onde nós iremos receber das mãos do Bombeiro Civil de Cacoal, essa associação, que é a única associação municipal que tem representado e feito um belo trabalho no nosso município e que hoje vem abrilhantar o nosso evento. Vamos, neste momento, em posição de sentido, receber as bandeiras. Eles vão entregar para vocês, vocês vão amarrar aí, tá? Aí quando o hino tocar, vocês vão erguer. Eles vão amarrar, calma. Enquanto as bandeiras são entregues, eu convido a aluna Maria Verena, da Creche Teca, para acompanhar o seu pai, Mário Moreira, no hasteamento da bandeira. Eu convido um aluno
da Guarda Mirim de Cacoal, peço que a professora Romilda indique um aluno, e também convido um aluno da Escola Clodoaldo Nunes de Almeida, peço que a professora Rose oriente um aluno para que possa estar vindo aqui e acompanhar. E aí, amigão? Tá bem? Paulinho, pode ficar atrás. Convido a todos em posição de sentido, em respeito ao pavilhão nacional, vamos entoar o hino de Cacoal. Todos podem tomar os seus assentos, aqueles que podem. Deus é tão maravilhoso que durante a semana eu estive pedindo para Ele: Senhor, vai ser ao céu aberto, por favor, coloque umas nuvens no céu, que não haja sol e nem chuva. E olha como Ele é maravilhoso. Então eu peço que neste momento, uma salva de palmas bem forte ao Senhor nosso Deus. Neste momento, eu quero convidar uma pessoa muito especial. Essa pessoa, além de pioneira no município de Cacoal, também foi vereadora. E eu quero deixar que ela possa aqui falar um pouco da sua família e de tudo que eles construíram. Vamos receber com uma salva de palmas Lourdes Kemper. Um bom dia especial a todos os alunos das escolas do estado, do município, enfim. Quero aqui cumprimentar as autoridades em nome do presidente dessa casa. Eu quero cumprimentar a todos os professores que aqui estão.
Enfim, a todos. Gente, até fui pega de surpresa aqui ser a primeira a falar. Mas é um orgulho ter feito parte da história de Cacoal. E nós procuramos, durante muito tempo, fazer um resgate sobre os principais momentos e fatos da história de Cacoal. Como todos sabem, isso aqui começou com a implantação do projeto do INCRA, mas antes ainda teve a Comissão Rondon, o Anísio Serrão, e o nome de Cacoal está ligado ao seringal do seu Anísio Serrão, que ele chamou seringal de Cacoal, né? Depois chegou um grande visionário, que foi Clodoaldo Nunes de Almeida, que trouxe as primeiras sementes de café para essa região, e hoje Cacoal, né, aliás, ficou com a fama de capital do café. E depois chegaram milhares e milhares de pessoas em busca de novas oportunidades, em busca de um pedaço de terra para poder plantar e construir uma vida mais digna aos seus familiares. E assim eu digo, Cacoal não tem um único herói ou uma pessoa que é a mais importante na história. Eu digo que todos aqueles que vieram com garra, com determinação e coragem e ajudaram a desbravar essa terra aqui, são os heróis de Cacoal, né? Então, quantos alunos aqui nós temos que os avós, os pais, chegaram aqui num caminhão pau de arara, não tinha hospital, não tinha escola, não tinha nada, não tinha uma farmácia, e eles, com garra e determinação, com muito trabalho e seriedade, junto com as senhoras, construíram esse belo município. Então, eu digo assim, é importante que você conheça o passado, a história do seu município, porque cada um tem uma história. Porque quem conhece a história valoriza o presente e cria expectativas e esperanças para o futuro. E eu gostaria de pedir a cada jovem que aqui está, a cada senhor e senhora, que continuassem a contribuir com o desenvolvimento de Cacoal, porque quem vai determinar o futuro de Cacoal são cada um de vocês. E eu quero que vocês sigam os passos dos nossos pioneiros, com garra, com determinação, com seriedade, fazendo cada um a sua parte, ajudando a preservar o meio ambiente, não jogando lixo, conservando o que nós temos, o patrimônio público, etc. Cada um tem que fazer a sua parte. Então, é o pedido que eu gostaria de fazer a cada um de vocês, que continue fazendo com que Cacoal seja o município que é dos sonhos dos meus filhos, mas que seja do sonho dos filhos e netos de vocês. Isso depende de cada um de nós. Parabéns, Pedro Rabelo, por essa iniciativa. Eu acho que todo dia nós temos que comemorar e sentir orgulho do nosso município. Veja, hoje é referência. Quando eu cheguei aqui, nós não tínhamos uma escola para estudar. Hoje nós temos várias faculdades com mais de 30 cursos que os jovens não precisam mais sair lá para baixo para fazer um curso de medicina, direito, o que quer que seja. Nós temos escolas maravilhosas, antigamente construídas a pau a pique. Hoje nós temos quadra de esporte. Nós temos até avião aqui em Cacoal. Nós temos uma das melhores redes hospitalares do estado. Então, é motivo para a gente se orgulhar. Eu tenho orgulho de cada cidadão que contribui com o desenvolvimento do município de Cacoal. Muito obrigada. Obrigado aí. Obrigado, Lourdes. Por que convidar a Lourdes Kemper? Porque, além da família ter contribuído muito, desde quando Cacoal era apenas uma vila, também foi vereadora. E eu, como vereador legislador municipal, tenho a obrigação de valorizar o poder legislativo. Por que fazer um ato cívico na frente da Câmara? Nunca foi feito, senhor presidente. Sempre foi na prefeitura. Mas o poder legislativo é um poder independente. Existe o legislativo, executivo e judiciário. São três poderes independentes, porém, devem ser harmoniosos entre si. Então, por que não realizar um ato de valorização do poder legislativo como esse? Por isso, Lourdes, você foi convidada a este breve depoimento.
obrigado pela sua participação. Obrigado por ter contribuído. Quero aqui registrar a presença também do pioneiro, meu pai, Jabes Rabelo, que com sua família, junto com Boaventura, chegou aqui em 72. E juntos, carregando o Cacai nas costas, trabalhou no INCRA, também ajudaram no desenvolvimento da nossa cidade. Bom, senhoras e senhores, quero convidar neste momento a escola Luiz Lenze, que trouxe para a gente uma belíssima apresentação. A apresentação Prefeitos de Cacoal desde 1977. Professora Simone. Pode vir, professora, fazer a leitura, a apresentação. Vocês conhecem quem foram os nossos prefeitos durante todos esses anos? A escola Luiz Lenze trará esse conhecimento a todos nós. Sim. Bom dia a todos, autoridades, alunos, colegas de trabalho. Que manhã abençoada, é muito bom estar aqui com vocês. A Escola Municipal de Educação Infantil e Fundamental Luiz Lenze vem prestando serviço à comunidade desde 1994. Localizada no bairro Teixeirão, atende atualmente cerca de 580 alunos do ensino fundamental. Está sob a direção da professora Lúcia Maria de Souza Dutra e vice-direção professora Clarice Luzia, que coordena um grupo de 31 servidores. Comemorar o aniversário de Cacoal é emocionante para cada um que encontrou nessa terra um espaço de oportunidades. São 41 anos de crescimento e motivo de orgulho para nós cacoalenses. Agradecemos à Câmara Municipal, ao vereador Pedro Rabelo por essa linda iniciativa, por nos oportunizar prestar nossa homenagem. Hoje, a participação dos alunos do quarto ano e sua professora Maria Aparecida e Rita de Cássia, queremos lembrar todos os chefes do Poder Executivo que já passaram por aqui. Sabemos que nenhum deles conseguiu fazer tudo o quanto era necessário, mas com certeza cada um fez o seu melhor e deixou o seu legado, contribuindo assim para que a nossa amada Cacoal se tornasse a melhor cidade do estado de Rondônia. Então vamos apresentar a vocês, inicialmente, os nossos três primeiros prefeitos não foram eleitos, foram nomeados. E convidamos, então, o primeiro prefeito da nossa cidade, representado pelo aluno Luiz Gustavo dos Santos Donato, senhor prefeito Catarino Cardoso dos Santos, nomeado em 26 de novembro de 1977, que administrou até 19 de abril de 1978. Segundo prefeito, Francisco Reginaldo Joca, nomeado em 20 de abril de 78, administrou até abril de 1980, representado aqui pelo aluno Renan Dutra da Silva. Terceiro prefeito nomeado, Clodoaldo Nunes de Almeida Neto, nomeado em abril de 1980, administrou até 31 de janeiro de 1983, aqui representado pelo aluno Rafael Carlos de Almeida. E agora, os prefeitos eleitos. Foram 9 legislaturas. Então, para representar o primeiro prefeito, é o aluno Wesley Barbosa de Almeida, prefeito Josino Brito, empossado no cargo dia 1º de fevereiro de 83, concluiu o mandato em 31 de janeiro de 1988. Segundo prefeito, Divino Cardoso Campos, empossado no cargo dia 1º de janeiro de 89, concluindo seu mandato em 31 de dezembro de 92, representado pelo aluno Nicolas Gabriel.
Terceiro, prefeito Orlandino Ragnini. Empossado em 1º de janeiro de 1993, concluindo seu mandato em 31 de dezembro de 1996, representado aqui pelo aluno Samuel Francine da Cruz. O quarto mandato também foi coordenado pelo senhor Divino Cardoso Campos, que já está aqui. O quinto mandato pela primeira prefeita mulher em Cacoal, Sueli Aragão, empossada no cargo dia 1º de janeiro de 2001, concluiu o seu mandato em 31 de dezembro de 2004. Sexta prefeita, também, segundo o mandato da prefeita Sueli Aragão, já está aqui representada. A sétima legislatura, sétimo prefeito, Francesco Vialeto, empossado no cargo em 1º de janeiro de 2009, concluiu o mandato em 31 de dezembro de 2012, reeleito e concluindo então o seu segundo mandato em 31 de dezembro de 2016. E atualmente, nossa nona prefeita, Glaucione Maria Rodrigues Neri, empossada em 1º de janeiro de 2017 e concluirá o seu mandato em 31 de dezembro de 2020, representada pela aluna Maria Isabela. Então, é essa a homenagem que a Escola Luiz Lenzi quis trazer nesse momento, e pedimos a todos que possamos sempre mandar energias positivas para esses chefes do Poder Executivo, Legislativo e também Judiciário, para que a nossa cidade continue a crescer e somente nos orgulhar. Muito obrigada, Pedro, pela oportunidade. Trago o abraço da nossa diretora, que em função de diversos acontecimentos na escola não pôde estar aqui. Obrigada a todos. Olha que bacana, a Escola Luiz Lenzi trazendo um pouco da história do nosso município. Muito obrigado. A Escola Luiz Lenzi foi a minha escola, onde eu fiz o meu pré, aí logo ao lado estudei na Escola Aurélio. Tenho muito orgulho da Escola Luiz Lenzi e da diretora que está lá, que já foi minha professora e há tantos anos está na direção da escola, e vocês veem o belíssimo trabalho que ela vem fazendo. Obrigado. Mais umas palmas para a Escola Luiz Lenzi. Eu quero aqui cumprimentar os vizinhos, Dr. Rosnei, obrigado, Aline, pessoal da Roquem que está presente, nós convidamos para que pudessem participar. Professora Mara, bom dia, professora, tudo bem? Bom, antes de continuar as próximas apresentações, eu convido a fanfarra da Fundação Bradesco para desenvolver a sua evolução aqui à frente do nosso púlpito. Com a oportunidade, Fundação Bradesco. Thank you.
Uma salva de palmas à fanfarra da Escola Fundação Bradesco. Queremos agradecer ao instrutor Lucas. Obrigado pela apresentação de cada um de vocês. A Escola Fundação Bradesco, que tivemos um longo relacionamento durante 5 anos, onde eu tive a oportunidade de poder ser o professor da fanfarra, naquela época reativar a fanfarra da escola. Meu agradecimento sincero à instituição que faz um papel social no nosso município. Obrigado a todos vocês e, mais uma vez, palmas para a Fundação Bradesco. Obrigado à Escola Fundação Bradesco. É tão importante a gente resgatar esse trabalho das fanfarras. E que bom seria se Cacoal tivesse a sua fanfarra municipal. Eu espero que nós estamos caminhando para isso, né, professora? Vamos aí, quem sabe, ter uma fanfarra que represente o nosso município, leve aí o nome das escolas municipais. E tenho certeza que isso irá acontecer. E nós teremos uma próxima apresentação, que é de uma corporação vinda do município vizinho de Ministro Andreasa, do meu amigo Alfredo Henrique. Essa fanfarra que fez um esforço para estar aqui hoje, tendo em vista que logo mais à tarde eles estarão indo para Guajará-Mirim participar de um campeonato da fronteira Brasil-Bolívia de fanfarras. Eu também estarei indo com eles logo mais à tarde, vamos embarcar no ônibus e vamos aí tentar trazer um título para a nossa região Centro-Oeste através da fanfarra Tigres de Ouro, sob o comando de Alfredo Henrique, que está com a oportunidade. Thank you.
Vamos aplaudir, pessoal, a fanfarra Tigres de Ouro. Que bacana, hein? A juventude ali atrás ficou só cantando aí umas músicas que eles tocaram, né? Vocês gostaram, né? Parabéns, Alfredo, ao município de Ministro Andreasa. Gostaria de repetir, hoje eles vão estar indo para o município de Guajará-Mirim, no Campeonato Internacional Brasil-Bolívia, e vão estar lá disputando. E eu vou junto com vocês, vou lá na torcida, eu quero ser o pé de coelho. Bom, pessoal, nós vamos encaminhar já para o encerramento. Eu quero convidar os vereadores presentes, o vereador Mário Moreira, o vereador Paulinho do Cinema, para vir aqui à frente. Gostaria de registrar que todos os vereadores foram convidados a participar deste momento cívico com a nossa comunidade. Aos alunos do Clodoaldo, eu espero que segurem um pouquinho, eu sei que vocês têm prova, mas em 5 minutos a gente libera vocês, para que no final a gente cante parabéns para a nossa amada cidade. Gostaria primeiro de oferecer a palavra ao vereador Mário Moreira. Bom dia, senhoras e senhores, queridos alunos, autoridades presentes. Momento histórico para o Poder Legislativo, momento histórico para a história de Cacoal. Quero, nesse momento, parabenizar o vereador Pedro Rabelo pela iniciativa, pelo respeito, carinho que está tendo com esse evento, mas, acima de tudo, por dar esse pontapé inicial, Pedro, porque eu acho que um evento igual esse, ele nunca mais pode parar. Muito bonito, né, os alunos participando, fazendo a história de Cacoal. Quero cumprimentar, em nome da aluna Maria Isabela Feitosa, representando o Poder Executivo. Já vou falar. Representando o Poder Executivo, representou aqui a prefeita Glaucione, que por algum motivo não pôde vir. Em nome do secretário Gustavo, oficialmente representando o Executivo. E lembrar, em nome do aluno Rafael Caetano, o ex-prefeito Francisco Vialeto. Em nome da aluna Maria Verena e da aluna Gabriela, todos os alunos da TECA, parabenizar a professora Regina e a Cris por ter... Maria Alice também, por estarem aqui participando desse ato cívico. Aos funcionários da Câmara, parabéns pelo empenho, pelo carinho a qual preparou isso aqui. Cacoal, 41 anos. 41 anos de glória, 41 anos de vitória. Animada e levada pela fé do povo teu. Essa é a palavra hoje. Esse pedacinho do hino. Pela fé do povo teu, essa cidade está indo à frente. Muitas lutas, mas a fé do povo sempre é maior. Fica aqui meu reconhecimento pela cidade qual eu nasci, minha filha, minha esposa e muita gente da minha família. Faz parte da história de Cacoal, como Clodoaldo Nunes de Almeida, lembrado pela ex-vereadora Lutz Kemp, meu tio Clodoaldo. Família Moreira também tem nome aqui. Em tempo, cumprimento deputado eleito Fúria, dizer que é ex-vereador também, faz parte da história de Cacoal, inclusive nasceu em Cacoal, né, Fúria? Mas deixo aqui minhas palavras. Parabéns, Cacoal, animado sempre pela fé do povo teu. Muito obrigado. Obrigado, vereador Mário. Eu gostaria de fazer um agradecimento muito especial a um pessoal que eu tenho como família, que é o Instituto Educacional Guarda-Mirim. Em nome da professora Romilda e da Cris, cadê vocês? Cris, Romilda, muito obrigado. Muito obrigado pelo trabalho que vocês têm feito no município de Cacoal, junto a essas crianças. Leva um abraço à direção, professor Delson Rangel. A Câmara de Cacoal tem se posicionado ao lado da Guarda Mirim. Está aqui a vereadora Maria, que tem um projeto lindo do balé. Eu estou lá junto com a fanfarra. A Câmara acabou de decidir entre os pares que vai doar um carro para vocês, tá bom? Muito obrigado, professora Romilda. Eu gostaria de uma salva de palmas à Guarda Mirim. Professora Regina, obrigado, tá, professora? Um beijo às crianças, já estão indo para o lanche. Gostaria de franquear a palavra à vereadora Maria Simões. Bom dia a todos e a todos. Dizer que é uma grande alegria poder estar aqui hoje, comemorando o aniversário de Cacoal.
Só para lembrar, Cacoal faz 41 anos e eu tenho 45 anos e nasci nessa cidade. Eu sou filha dessa terra, desta amada terra, Cacoal, uma terra acolhedora. Cacoal, uma terra que vem crescendo em todos os sentidos. Hoje, ver o Instituto Guarda Mirim, no qual eu também fiz parte, aqui apresentando com essa belíssima fanfarra, é dizer que Cacoal já consegue produzir e dar bons frutos. Nós temos aqui presente o ex-vereador dessa casa e deputado eleito, Adailton Fúria, que também é fruto dessa terra. Cacoal, com 41 anos, já consegue ser polo em educação, polo em saúde. E isso é maravilhoso para nós. Quero aqui agradecer a Deus, agradecer a todos os presentes, professores, agradecer o professor e secretário Gustavo, a Romilda, que é não apenas uma professora ali na Guarda Mirim, mas é uma mãe para a Guarda Mirim, que cuida das nossas crianças, isso é muito importante. Agradecer aos funcionários da Câmara, agradecer ao presidente dessa casa, o senhor Paulo do Cinema, o vereador Pedro Rabelo, que é vice-presidente dessa casa, agradecer à mesa diretiva por esse ato cívico e que é de suma importância para nós. Deixo aqui o meu abraço a cada um de vocês e estou à disposição. Meu muito obrigado. Tem bolo? Não. Tá bom. Bom dia a todos. Gostaria de cumprimentar a todos de uma forma geral, os alunos, as autoridades, em nome da Romilda, que tem feito um trabalho tão bonito na Guarda Mirim. Esse evento, eu penso que fica marcado por ser o primeiro, mas como o vereador Mário disse, penso que não deve mais deixar de acontecer. Aos jovens que vieram, parabéns às fanfarras, boa sorte à fanfarra de Ministro Andreasa no concurso, mas que fique claro aqui a importância que vocês têm para continuar com o trabalho nessa cidade. Vocês são o futuro. Vocês continuarão o trabalho que hoje nós fazemos. Penso que quando cheguei aqui em 1984, nunca imaginei que Cacoal crescesse tanto. Tinha pouca energia, tinha pouca infraestrutura, para estudar era complicado. Os pais que tinham um pouco mais de condições financeiras mandavam seus filhos para fora do estado, para estudar em São Paulo, no Paraná, em Santa Catarina. E hoje nós somos um polo universitário, hoje nós somos um polo educacional. Quero ser muito breve, mas voltar a focar na responsabilidade que nós temos de continuar tocando essa cidade para frente, fazendo com que essa cidade seja a melhor do estado de Rondônia sempre. Isso hoje está nas minhas mãos, nas mãos dos vereadores, está nas mãos da prefeita, está nas mãos do nosso querido amigo Adailton Fúria, que foi eleito agora deputado estadual, está na mão do Elcirone Deiró, que foi também eleito deputado estadual, mas está principalmente na mão de cada cacoalense. Nós somos uma cidade grande e forte, porque somos um povo ordeiro e trabalhador. Quero aqui parabenizar o vereador Pedro, dizer para ele que me emocionei, porque às vezes as pessoas não valorizam esse tipo de coisa, de ato cívico, de amor à pátria. E é necessário nós lembrarmos que a cidade não são os políticos ou os empresários. A cidade é um povo como um todo. Uma boa tarde, um bom dia a todos. Que Deus abençoe a vida de cada um. Eu volto a palavra ao vereador Pedro Rabelo. Bom, pessoal, eu convido a todos a ficarem de pé para a gente encerrar esse momento lindo. Agradeço a Deus em primeiro lugar, a todos vocês. Me perdoem se eu esqueci de citar o nome de alguém, mas é porque eu fiz tudo de cabeça,
né? Ainda bem que Deus me deu uma cabeça boa, mas eu acredito que eu agradeci a todos. Novamente, obrigado, CEMED, por estar aqui presente, professor Gustavo, professora Roseli, Luiz Lenze, tá bom? Sintam-se todos cumprimentados, funcionários da Câmara, e vamos juntos cantar parabéns! Nessa Viva Cacoal! Eu declaro encerrado o nosso primeiro ato cívico. Parabéns, 41 anos Cacoal, e eu peço que a fanfarra encerre este momento. Obrigado a todos vocês. Um abraço!